Olá, bom dia. Estamos aqui no Hospital das Nações para transmitir mais uma live para vocês. Eu sou Suelen Rocha e hoje aqui comigo o Dr. Gustavo Hamas. Bom dia. Bom dia, doutor. Bom dia, Suelen. Tudo bem? Tudo jóia. Então, tá bom. Hoje nós vamos falar de uma doença que tem cura e é chamada de hiperhidrose, ou suor excessivo. A gente costuma lembrar bastante dessa situação, né? Na mancha da camiseta, no suor das mãos. Então, hoje a gente vai falar sobre este assunto que acomete bastante pessoas na nossa população e traz muito incômodo. Então, doutor, as perguntas vão entrando aqui pra gente, tem algumas que a gente já recebeu, então nós vamos fazendo aqui um bate-papo, ok? Perfeito. Então tá. Doutor, para começar, explica pra gente, então, o que é a hiperhidrose. Então, como você colocou, Sven, a hiperhidrose é o aumento do suor. O termo hiperhidrose simplesmente serve para demonstrar que existe um aumento da produção de suor em determinado indivíduo. Né? A hiperhidrose, ela acomete quase 2% da população. Então, várias pessoas sofrem com a hiperhidrose, às vezes sem saber que isso constitui realmente um problema e uma situação que é tratável. Entendi, a pessoa acaba se acostumando com a situação. Acaba convivendo, começa a fazer alguns mecanismos, né, para poder esconder e acaba retraindo realmente e se tornando um problema até de convívio social, porque a pessoa começa a se isolar, né? Constrangimento, tem várias situações que ela acaba evitando, né, de convívio social por conta da hiperhidrose, mas sem se dar conta de que isso tem tratamento e de que isso é realmente uma alteração clínica que a gente consegue controlar. Com certeza. Doutor, então, para a gente entender bem como é que funciona a hiperhidrose, explica para a gente para que serve o suor. Então, o suor, na verdade, ele é normal, o organismo ele serve como um mecanismo de termorregulação, ou seja, a partir do momento que você teve um aumento do metabolismo, a partir do momento que você teve um aumento da sua temperatura corporal, você precisa perder calor para o meio ambiente. E o suor ele serve para fazer esse equilíbrio. Então, quando você faz uma atividade física, quando você faz um exercício em que aumentou a temperatura, você está exposto a uma fonte de calor, foi na praia, está no sol, você precisa da produção de suor para que esse controle seja efetivado. Uhum. Os pacientes que têm hiperhidrose, eles não têm um gatilho para a produção de suor, necessariamente. Então, o tempo todo, e você tem aí duas condições que são bem importantes. A hiperhidrose, geralmente, que incomoda, ela é localizada. E ela pode acontecer independente do sol, independente do calor, da atividade física, pode ser inverno e a pessoa está com a axila molhada. Principalmente Curitiba, né, doutor? A temperatura normalmente é baixa. Não é uma temperatura tão alta que você precise estar constantemente produzindo suor, equilibrando o organismo. Então, os pacientes que têm hiperhidrose, eles se incomodam porque a mão começa a suar, principalmente se tiver uma situação de estresse ou uma, né, situação em que precise aumentar um pouquinho o débito cardíaco, isso acaba sendo um gatilho para fazer a hiperhidrose. Então, os pacientes que têm um quadro de aumento de suor localizado, eles passam por várias situações que criam constrangimento, em que eles têm desconforto, e que não tem nenhum benefício para o organismo, porque ele não está servindo para fazer a termorregulação, ele não está servindo para trocar calor com o ambiente. Ele acaba sendo um incômodo realmente. Com certeza. Doutor, então me conta uma coisa. Existem vários tipos de hiperhidrose? É mais alta, mais baixa? Como que é? Na verdade, a gente classifica em duas funções. Uma hiperhidrose primária, que é essa hiperhidrose que a gente está falando, que tem uma alteração do sistema simpático, que é o que controla a produção de suor, que faz essa termorregulação. E uma hiperhidrose secundária, onde você tem outras condições clínicas que fazem com que aumente o metabolismo e aí sim você tem um aumento da temperatura corporal. Qual que é a diferença básica que você encontra no paciente na queixa? A hiperhidrose primária é uma queixa localizada. Sua meu rosto, sua minha axila, sua região da mão, ou cabeça. Pé, cabeça. Uhum. Então, são locais pontuais no organismo. E uma característica que o paciente sempre fala no consultório é: não estou fazendo nenhuma atividade física. Eu estou assistindo televisão e de repente começa a suar minha axila. Eu acabei de sair do banho, sequei o corpo, vesti a roupa e molhou a camisa. Então, são situações desconfortáveis e são bem localizadas. E, como eu falei, sem relação com o estímulo do meio ambiente. Na ar condicionado e a produção de suor está ali. A hiperhidrose secundária, como o nome diz, você tem alguma outra causa de base, tem algum outro gatilho para que ela aconteça. Uhum. Um problema de metabolismo, uma alteração de tireoide, alguma situação em que você aumenta realmente a queima de energia, aumenta a temperatura do corpo e você aumenta a produção de suor. E aí é generalizado, então é o corpo todo.
paciente que tem um suor que começa na cabeça até os pés, esse você já tem que prestar um pouquinho mais atenção, que talvez não seja uma hiperidrose primária passível, por exemplo, de um tratamento cirúrgico, e sim, a gente tem que pesquisar outras causas secundárias para o surgimento dessa hiperidrose. Teria que fazer um tratamento associado. Teria que fazer uma investigação clínica, ver se tem algum distúrbio do metabolismo, para daí você poder realmente fazer a triagem e verificar se esse paciente é candidato a um tratamento cirúrgico ou mesmo tratamento clínico de hiperidrose primária. Uhum. Hiperidrose secundária, geralmente, o tratamento é da doença de base, da causa de base. Então, no hipertireoidismo, você vai tratar a tireoide e, aí você tem a diminuição da quimioenergia e da produção de suor. Claro. Doutor, começaram a entrar algumas perguntas aqui, mas antes de começar a responder o pessoal, vamos falar então sobre as causas da hiperidrose. O que que causa? Além disso que você já falou, tem alguma predisposição genética? Como que funciona? Na hiperidrose primária, você tem uma questão hereditária. Né? Então, você tem realmente mais membros na família e isso já vem com o indivíduo. Geralmente, ela começa desde a infância. Então, os pacientes que têm hiperidrose primária, você observa que, às vezes, desde o bebezinho já se mostravam, né, uma área do suor localizado. As outras causas seriam causas daí que você teria que avaliar e investigar caso a caso, porque podem ser causas secundárias. Um outro exemplo que é importante. Alimentos podem fazer uma termogênese e podem aumentar o metabolismo e aumentar a produção de suor. Mais apimentado, alguns tipos de condimento, pimentas, mesmo às vezes alguns complementos vitamínicos ou mesmo complementos de academia, os pessoais usam aqueles termogênicos, os fat burners, famosos, né? Termogênicos, uhum. Eles fazem com que o metabolismo fique acelerado e podem ser uma causa de hiperidrose, por isso é muito importante você diferenciar a primária da secundária. Você tem que excluir todas as causas secundárias para poder ter o paciente bem indicado para uma cirurgia. Tá. Doutor, e quais são os principais sintomas para a pessoa saber que o caso dela é um caso de hiperidrose? Para ela ter essa noção. Vou procurar um médico porque o meu caso não é só suor. Então, a queixa é muito subjetiva. Então, os pacientes eles podem variar em graus de hiperidrose e variar em locais que tem um acometimento. Então, aquele paciente que... independente do meio ambiente, independente da atividade física, apresenta uma área de suor localizado, né, seja muito intensa, que seja excessiva, esse paciente já pode ser avaliado por uma situação de hiperidrose. Os locais que mais acometem, que mais trazem um suor, são mão e axila. Tá? Depois a gente tem o crânio facial, cabeça, couro cabeludo e pés. Tá? Mas o que realmente traz um transtorno assim, mais evidente no dia a dia é a hiperidrose palmar, sem sombra de dúvida, e a hiperidrose axilar. E acaba sendo mais contato, mais exposto, fica mais difícil às vezes de controlar e de esconder, então o paciente acaba tendo que consultar. Com certeza. Doutor, e além desses sintomas, como que é feito o diagnóstico? Tem algum exame que a gente tem que fazer, alguma coisa laboratorial? Existe um protocolo para definir, diagnosticar? Existem alguns exames clínicos que a gente faz a avaliação do suporte do paciente, faz a avaliação metabólica e faz, às vezes, a avaliação, inclusive, da área e da intensidade do suor com alguns testes cutâneos para poder avaliar onde que realmente tem a maior queixa, onde que são as maiores sítios de hiperidrose. Uhum. Tá. Doutor, olha só. A Tati Gomes entrou aqui pra gente, uma pergunta. Eu suo muito no couro cabeludo, independente de estar realizando atividade física ou exposta ao calor, como o senhor acabou de falar. Uhum. Tem tratamento? Então era isso que a gente ia entrar. Vamos aproveitar aqui a pergunta da Tati. Quais são, então, doutor, os tipos de tratamento para hiperidrose? Uhum. A gente tem lançado mão de tratamento clínico e o tratamento cirúrgico. Então, você tem algumas opções de medicamentos que podem ser utilizados, dependendo da área de acometimento, né, ela colocou para a região craniofacial. A medicação clínica, né, resolve muito bem, o medicamento diminui bastante esse desconforto. Uhum. Né? Existem algumas alternativas que são não cirúrgicas, mas um pouco mais invasivas, como a aplicação de toxina botulínica, que também traz um controle bem adequado para a produção de suor. E em alguns pacientes que você tem um índice muito alto de hiperidrose, ou que não se adaptam ao tratamento clínico, não querem ficar tomando medicamento ou passar por aplicação da toxina, você pode lançar mão do tratamento cirúrgico, que é o tratamento definitivo da hiperidrose. Uhum. Doutor, em relação ao tratamento cirúrgico, a gente vê que as pessoas gostariam de saber, por exemplo, qual é o tempo de internação, existe algum preparo antes dessa cirurgia? Explica um pouquinho para a gente como que funciona essa parte cirúrgica, então.
A cirurgia hoje, ela é feita por vídeo, então é uma cirurgia com incisão mínima, uma técnica minimamente invasiva. Uhum. Tem que ser com anestesia geral, então tem que ser em ambiente hospitalar. Sim. Mas a gente consegue fazer com um tempo bem reduzido de permanência hospitalar. Né? Normalmente, os pacientes permanecem 24 horas em hospital e a gente tem alguns cuidados pós-operatório com relação à restrição de atividade física. Né? Os primeiros 3 dias, a gente recomenda não exercer muita atividade, para não ter nenhuma complicação nas incisões, sangramento, alguma coisa assim. Uhum. E depois disso, gradativamente, o paciente pode retornar às atividades, até ser liberado depois de 2 semanas para qualquer tipo de exercício e de esforço físico. Então, uma semana e já volta a trabalhar? Geralmente, a partir do 3º dia, os pacientes já voltam às atividades, desde que não perda peso, que não faça esforço, já consegue retomar a atividade, com uma analgesia adequada e com um pós-operatório bem tranquilo, ele pode retomar as atividades sim. E esse pós-operatório, doutor, qual que seria, existe um tratamento depois, a pessoa tem que fazer um acompanhamento, como que é? Sim, a gente normalmente faz acompanhamento porque existe uma fase de adaptação depois da cirurgia. Uhum. Então, muitos pacientes que operam, e às vezes tem até um pouco de receio disso, é a presença do suor compensatório. Então, quando a gente faz a cirurgia de perinose, os pacientes acabam mudando a forma como que o organismo vai produzir suor. E geralmente, na região da barriga, na região das costas, ou às vezes nos membros inferiores, eles passam por um período novo de adaptação, onde vai ter um suor aumentado para compensar toda essa região que deixou de produzir suor. Uhum. Isso normalmente vai diminuindo até completar 6 meses da cirurgia, no máximo 1 ano, e também tem tratamento para isso. Então, a gente sempre acompanha o paciente até deixar 1 ano de pós-operatório para poder observar realmente o resultado definitivo. A incidência hoje no suor compensatório, pela literatura, é em torno de 3% de que ele fique definitivo. E na maioria das vezes ele não incomoda. É pequeno, é então. É pequeno. Né? E, doutor, em relação à cirurgia, o senhor falou agora sobre não suar mais. Então, aonde a pessoa fizer, ela não vai mais suar ou ela vai diminuir? Ela vai diminuir muito, vai diminuir consideravelmente. Então, a produção de suor ela ainda vai acontecer em uma pequena escala. E hoje a gente tem feito a cirurgia de forma mais conservadora e estratificada. Então, você tem níveis de gânglios na cadeia simpática que você vai atuar conforme a região. Se o suor é facial, se o suor é axilar, se o suor é palmar, você vai mexer em determinados gânglios e com isso você tem diferenças de resposta no pós-operatório com menos suor compensatório envolvido. E você não tem como cessar completamente. Como eu falei, sim, o suor, ele é necessário. O suor é precisa benéfico, né? A gente precisa suar. Exatamente. Uhum. O que a gente tem que controlar é esse suor excessivo. Então, a gente procura fazer com a cirurgia ou com a aplicação da toxina, mesmo com a medicação, reequilibrar o organismo para que a pessoa não tenha mais o desconforto do suor excessivo. É bacana falar isso agora nessa época, né, doutor? Verão, sim, aí o pessoal sai de trabalho, calor, acaba incomodando, vai fazer um happy hour, tá aquela situação chata. É, então tem tratamento, né? Tratamento. Então tá. Doutor, a gente recebeu algumas perguntas. São algumas aqui a gente já falou, mas eu acho que vale a pena a gente comentar. A Vera Cruz falou sobre muito suor no couro cabeludo, é problema? Então aquilo que a gente já comentou, né? Pode ser. Pode ser, tem que passar por uma investigação. Pode ser, eu tem que fazer coloco, realmente. Uma avaliação. Tem que fazer uma avaliação. Eu sempre coloco no paciente, o problema é sempre que você começou a se incomodar com isso. Uhum. Né? Tem pacientes que às vezes trazem a queixa como um problema. Claro, isso não me incomoda, eu suco. Mas para mim não tem problema. Uhum. Porque não atrapalha o meu dia a dia, porque não traz nenhum desconforto para mim. Agora, a partir do momento que começou a incomodar, que isso que traz um desconforto social, né? Ou mesmo ambiente, dependendo, né, do tipo de profissão, acaba sendo um problema. Porque, por exemplo, um suor palmar, um profissional que, né, precisa mexer com as mãos, que trabalha com equipamento eletrônico, por exemplo, olá, às vezes acaba sendo uma restrição na própria carreira, né, porque ele não consegue desenvolver adequadamente ou acaba pondo em risco mesmo a própria segurança. Exatamente. Ou está escrevendo, né? Acaba, aquela coisa do lápis, o tempo inteiro, né, secando com o caminho, tem que, né, secar na roupa, tem que estar toda hora tomando alguma medida para que não fique desagradável, né? Pois é. Doutor, a Cláudia Miller falou uma coisa interessante aqui que a gente fala sobre as crianças. Uhum. Suor excessivo no couro cabeludo do bebê de 1 aninho, 1 ano e meio, principalmente nas horas da mamada, pode ser considerado hiperidrose, descartando problemas cardíacos, tá? Eu acredito que nesse caso, entra naquela situação que a gente falou de aumento da temperatura corporal. Então, uhum, durante a mamada, ele acabou aquecendo, ele fez esforço, está próximo do corpo da mãe, e provavelmente isso não é um tem aquela troca de calor, né? De calor, ele está suando pelo esforço físico.
O que tem que observar é se, não estando próximo, né, da mãe, da mamada. Da mamada, ou uma situação em que não tem por que ele estar produzindo suor, ele está. E às vezes acontece, já, né, trouxeram bebezinhos com a mãozinha suada, com o pezinho suado, mas independente do estímulo físico, aquilo que a gente colocou. Uhum. Então, o suor, a partir do momento que você teve aumento da temperatura corporal, que você teve um estímulo para que o metabolismo acelerasse, ele vai acontecer. Isso é normal, é uma resposta fisiológica. A partir do momento que você observa que está frio, não fez atividade e o suor está presente, isso chama a atenção que tem alguma alteração do controle da regulação do suor. E dormindo, doutor? É muito comum a gente ver o bebê suar bastante dormindo. Pode ser também? Pode. A hiperidrose, na verdade, ela tende a diminuir um pouquinho durante o sono, mas ela também se manifesta. Porque ele está dormindo, né? Não está fazendo nada. Nenhuma. Então, os pacientes que têm hiperidrose falam que às vezes eles acordam de noite com e a cama tá molhada. Claro que a gente tem que investigar outras doenças clínicas que podem fazer isso também. Uhum. Mas uma característica da hiperidrose é que ela se manifesta independente do dia, do horário ou do meio ambiente. Então, o paciente que tem hiperidrose, ele pode apresentar suor em qualquer momento do dia. Então, Cláudia, tem que ficar atenta nas atividades da criança, o que ela está fazendo, né? Reginaldo e a Sandra aqui. Minha filha tem 11 anos e desde os 3 anos percebemos o problema. Levei ao médico e ele falou que era falta de lavar. Nunca tratei e agora ela está crescendo e isso tem incomodado cada vez mais. O que podemos fazer, doutor? É aquilo que a gente já comentou, né, doutor? Com certeza tem que passar por uma avaliação clínica. As crianças, principalmente, elas começam a referir a hiperidrose, começam a se incomodar quando chegam próximo da adolescência. Que é 11 anos, o caso, né? Uhum. Tá? Então, ou só a questão da obesidade, ou a alteração hormonal acaba também trazendo a condição de promitrose, que a gente chama, que é o odor associado, que tem um suor axilar excessivo, e isso acaba sendo realmente um desconforto muito intenso. Não tem a ver com falta de lavar a região. Falta de higienizar, não é falta de higiene. Não é falta de higiene. Claro que a condição da promitrose acontece por uma combinação de fatores. Então, a umidade no local, a presença de bactérias na região, a presença de restos celulares, essa composição é o que faz a característica do odor. Mas algumas condições de pele que são propícias. Às vezes o paciente tem hiperidrose e não tem odor associado, e às vezes o paciente até não tem uma hiperidrose tão intensa e tem um odor muito intenso. Então, claro que os pacientes que acabam tendo esse desconforto, eles chegam ao consultório e falam: olha, eu lavo 3-4 vezes por dia, axila. Vários banhos. Tomo vários banhos, eu uso um frasco de desodorante para mim, dura 3 dias. E não consigo controlar o odor. E muito provavelmente não vai conseguir controlar com medidas clínicas. Esse paciente é um paciente que merece, né, um tratamento específico para hiperidrose. A gente consegue hoje um controle bem adequado, junto, né, com um tratamento cosmético, que às vezes é necessário, mas a gente consegue controle desse paciente sem sombra de dúvida. Bacana. Doutora, Mari Souza perguntou para a gente aqui sobre o odor. Meu filho tem 12 anos e sua bastante, às vezes com cheiro forte, mesmo sendo muito higiênico. Gostaria de saber por que será que algumas pessoas suam e têm cheiro forte embaixo das axilas. Um pouco aquilo que o senhor já falou, né, em relação a vários outros fatores, mas por que que tem alguns sim, outros não? E na adolescência, doutor, isso é muito comum, né? É muito comum. É por causa dos hormônios? Por causa de toda a alteração que começa a acontecer no organismo, você tende a exacerbar um pouquinho essa questão do odor. Porque estava acostumada a não ter nada, né? É. Aí, de repente, a criança estica e começa, né, aquele turbilhão do hormônio. E, como eu falei, tem muito da condição também de colonização do tipo de bactéria que tem na pele. Cada flora bacteriana, ela pode fazer uma característica. Tem pacientes que só tem mancha na roupa, não tem odor. Tem pacientes que tem os dois ou nenhum. Então, isso merece daí uma avaliação junto, às vezes, uma coleta de exames para identificar se é necessário tratamento tópico para descolonizar, às vezes, algum tipo de bactéria ou fungo que possa estar na região, porque o aumento da umidade, ele promove também as infecções de pele. Aí, aqueles exames, né, doutor, que você falou, diagnóstico laboratorial, tal. E, às vezes, até a coleta mesmo de cultura, para avaliar se tem algum tipo de fungo ou de bactéria que precisa ser tratado de forma separada. Com certeza. A Beluir Santos, doutor, perguntou pra gente aqui, ó. Tenho suor excessivo nas axilas, troquei várias vezes o antitranspirante, nada adianta. Tenho muito receio. É aquilo que você acabou de falar também, né? É, a situação dela não é mais o antitranspirante, tem que vir consultar. Tem que consultar. Até porque, assim, o antitranspirante, os tratamentos com quelante de magnésio, alumínio, que são a base da maior parte dos desodorantes, eles têm um limite em que eles conseguem diminuir a umidade da região. E o problema, na verdade, não está na pele.
está um pouco numa etapa anterior, que é o controle da produção do suor pela glândula. Uhum. Então, você tratar só o sintoma, você não vai trazer um resultado definitivo, você não consegue, você tem que tratar a causa. Uhum. E aí é que entra realmente a cirurgia, né, os tratamentos específicos da hipertensão. Professor, explica pra gente que tipo de complicações uma pessoa que tem hiperidrose e não está tratando, ela pode ter a longo prazo. O que pode acontecer com ela? Então, isso é uma questão importante, porque os pacientes têm um pouco de medo, tanto de ficar com a hiperidrose, quanto da cirurgia de tratar. Cirurgia, não, né? Cirurgia, dá um pouco de medo, então eles têm realmente um receio. É, a hiperidrose a longo prazo, na verdade, ela vai ter o desconforto, esse isolamento social, não traz, assim, para o organismo um problema mais grave. Né? Basicamente, os pacientes têm as alterações psicológicas, né, de ter hiperidrose e de não conseguirem, às vezes, desenvolver algum tipo de atividade por conta disso. E, em algumas situações, acabam tendo um problema de, como coloquei, de micoses, ou então de problemas na pele, problemas mais dermatológicos, em decorrência da umidade constantemente sendo produzida. Mesmo nas mãos, às vezes, acaba tendo problema de cutícula, problema, né, de alteração cutânea realmente, por conta da umidade. Aquelas descamações, né? E nos pés, os pacientes se referem muito à presença de micoses. Né? Então, como se tem uma umidade constantemente na região, fica vulnerável, né? Para um agente externo fazer uma infecção local. Com relação à cirurgia, o principal receio é o choque compensatório. Né? Isso é uma situação que pode realmente acontecer, e que os pacientes acabam tendo um receio. Hoje, com a cirurgia mais conservadora, e a gente fazendo a atuação em cima dos gânglios, e não uma cirurgia mais extensa, como era feita antigamente, diminuiu bastante, e você colocando, né, o que era antes, o que ficou depois, a maior parte dos pacientes fala que mesmo que tenha um suor compensatório presente, ainda valeria a pena a cirurgia. Com certeza. Porque esse suor, ele geralmente ele vai se manifestar na atividade física, ele vai se manifestar numa situação em que aí é realmente esperado a produção normal, de suor, né? É o normal. Uhum. Não é mais aquela condição que tinha previamente, em que estava produzindo suor constantemente, em qualquer momento do dia. Geralmente, o suor compensatório ele é desencadeado daí pelo esforço físico ou pelo, né, calor do meio ambiente. Do verão. Aí, são situações mais contornadas. O paciente consegue lidar melhor com isso no dia a dia. Sim, vai lá jogar um futebol, tal, fazer vai pra academia. Vai na esteira. Aí, ok, né? Você fez exercício, suou, tomou banho, parou de suar a partir do momento em que equilibrou o organismo. Agora, diferente da hiperidrose primária, né? A sua primária que é o tempo inteiro. Doutor, e está acabando o nosso tempo aqui, vamos fazer mais umas duas perguntinhas aqui. É possível prevenir, então? Existe como prevenir a hiperidrose? Então, prevenir a hiperidrose, no caso de uma hiperidrose primária, que o paciente tem geneticamente formado, não. Você consegue amenizar em algumas situações, né, dependendo do tipo de roupa, que você consiga trocar mais calor, o tipo de calçado, evitar usar o mesmo calçado mais do que um dia seguido. Roupas sintéticas, elas têm que acumular mais calor, então isso você consegue amenizar um pouquinho. Usar mais algodão, né? Roupas que deixam transpirar, tecidos que consigam permitir uma troca de calor, né? Consiga permitir uma troca de calor mais eficiente. Uhum. Agora, você prevenir um paciente que tem hiperidrose primária é muito difícil se não for tratamento realmente, né, específico da doença. Doutor, então hiperidrose tem cura? Sim. Tem cura. Doutora, a gente falou ali em relação às causas, tem alguma doença que seja associada, por exemplo, uma cardiovascular, algo assim que o paciente que tem deve ficar atento porque os sintomas são ligados? Na verdade, hipertensão, algo assim? Existem outras condições clínicas que também podem cursar com hiperidrose. Mas aí são problemas mais vasculares, alterações, fenômeno de Raynaud, por exemplo, o paciente tem alguns fenômenos vasculares de extremidade e que podem, né, cursar com hiperidrose junto. Isso merece daí uma investigação um pouquinho diferente, são doenças, às vezes, mais graves do ponto de vista de sintomatologia, sim, em que não é só a queixa da hiperidrose que chama atenção. Às vezes faz ferida no ponto dos dedos, faz alterações tróficas, que a gente chama, mesmo por conta de alteração vascular. Então, o fenômeno de Raynaud e algumas arterites que podem apresentar, elas cursam, às vezes, com hiperidrose também, e daí o tratamento é um pouquinho diferente. Doutor, o tratamento em criança, ele pode ser feito cirúrgico desde pequeno ou existe um limite aí? Então, a questão, na verdade, aqui envolvida é mais o bom senso. Uhum. A gente sempre procura recomendar que
Espere a criança demonstrar que isso está trazendo um problema, que está incomodando. É importante os pais prestarem atenção, monitorarem e começarem a perceber a mudança de comportamento, se a criança está se isolando, né? Isso é um diálogo, né, bem próximo da criança, consegue identificar. Geralmente, os pais já sabem, né? Como eu falei, desde o bebezinho apresenta alguma área de suor diferente e a criança mostra que tem uma hiperidrose. Agora, fazer a cirurgia só por conta disso, eu não recomendo. Então, eu recomendo monitorar, esperar, chegou próximo da adolescência, chegou numa esses época... Casos, esses, né? Casos, né? A gente falou que 12, 13 anos... Começou a incomodar no colégio, começou a trazer problema na prova para escrever. As crianças, às vezes, têm, né, dentro do grupo lá, começa a isolar, não querem brincar com ela porque tem hiperidrose. Então, a gente sabe que isso daí acaba trazendo um transtorno psicológico. Criança é terrível, né? Criança fala o que pensa e pronto, acabou. Não tem freio na língua. Então, a partir do momento que a criança demonstrou, que a adolescente demonstrou que, né, isso está incomodando, merece uma investigação, merece uma atenção. Doutora, uma última pergunta aqui que entrou para a gente, do Alexandre Ribeiro. Bom dia. O tratamento cirúrgico traz riscos como uma cirurgia convencional? É um tratamento cirúrgico como qualquer cirurgia. Uma cirurgia por vídeo, embora seja uma cirurgia bastante rápida, ela envolve anestesia, ela envolve risco, né, cirúrgico, sangramento, né? De dor pós-operatória, mas são todos riscos controláveis, né? E a grande vantagem é que os pacientes normalmente eles são rígidos, eles não têm nenhuma outra doença. Então, isso, do ponto de vista cirúrgico, é melhor, porque você não tem, na maioria das vezes, nenhuma outra doença que esteja debilitando o organismo. É um paciente saudável. É um paciente saudável. Né? Né? A classificação, né, como doença, na verdade, traz um pouquinho de discussão, mas então, na verdade, pela classificação, entra no signo de doença, hiperidrose. Sim. Mas não é uma coisa que traga um prejuízo, como você colocou, né, para o organismo. É simplesmente uma manifestação, né, do exagero de óleo que acaba trazendo problema, né, no dia a dia, em sociedade, e que a gente consegue corrigir essa questão. Com certeza. Doutor, nosso tempo está acabando aqui. Eu gostaria de se o senhor deixasse para a gente aí uma mensagem em relação à hiperidrose. O que a pessoa tem que prestar atenção, tem que vir para cá? Deixa o seu recadinho de hoje. Então, acho que é importante não menosprezar a situação da hiperidrose. Muitos pacientes acabam sofrendo, ficam constrangidos e acham que não tem como se tratar. Eu acho que a partir do momento que você se identificou, tem que buscar auxílio, tem que consultar o médico, por mais que às vezes possa ser. Às vezes a gente percebe, os pacientes falam, puxa, eu comentei em casa, ah, mas você vai fazer uma consulta por causa disso? Mas ninguém sabe vai ao médico por causa disso? Ninguém sabe o quanto isso realmente incomoda no dia a dia. Só quem tem hiperidrose que consegue medir o que, que atrapalha o tanto, né, de situações que ela deixa de aproveitar, de uma festa, de um cinema, de pegar na mão da namorada. Então, situações que realmente parecem simples para quem não tem. Pois é. Mas para quem passa pela hiperidrose, acaba sendo bem desconfortável. Então, não tenha vergonha de comentar com alguém da família, mesmo com um médico, porque tem como a gente fazer a investigação e também fazer o tratamento. Buscar ajuda, né, doutor? Buscar ajuda. A gente costuma falar aqui nas lives que o bacana de hoje em dia é você se sentir bem. A gente não pode se acostumar com as coisas ruins, né? Tá te incomodando? Busca ajuda. Procura ver, mesmo que talvez não seja necessário um tratamento, mas você esclareceu isso. Exatamente. Você. Não, isso não é um problema. Médico não morde, né, doutor? Não morde. Então tá joia, doutor. Quero agradecer pela disponibilidade de estar aqui hoje. Nosso espaço está aberto, sempre que o senhor puder, a gente está aqui à sua disposição. Obrigado. Obrigada, doutor. Por hoje é só, ficamos por aqui. Hospital das Nações, você em boas mãos.